Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Estamos indo acampar, né, Douglas? O Douglas queria muito acampar. Hoje de manhã ele já tava bem que se arrependendo da ideia, mas ele tava com fogo pra acampar. E a gente tá indo, eu, Douglas, Micaela e Marcelo. Nós vamos acampar no lugar em Saitama. A gente tá super animado e vamos torcer pra que não chova e pra que não faça muito frio, né? Mas vamos torcer, né, pra tudo dar certo. Eu creio que vai ser legal, vai ser divertido, vai ser muito bom. Essa é a minha casa que eu tenho desde 2000 e... Bolinhas. Bem-vindos à mansão. Bem-vindos à mansão da Costa. Aqui abre. E tem esse espaço. Super grande, Super confortável. grande para duas pessoas. Duas pessoas. É o quarto filho. Super preparado. Tô preparado. Não reclama, entendeu? Se reclamar, vai levar essa panelada na cabeça. Bora. Ai, Girls Trip. Não, não é Girls Trip. É Couple Trip. Gostoso? Joga ele no rio, Micaela. Joga ele no rio. É gostoso. Mostra pra câmera. Mostra pro pessoal. Essa foto. Peraí. Olha o perrengue chique da galera. Mai, o tanto de bicho que tá aqui em cima. Olha aqui, Mayumi do céu. Aonde não dá pra ver daqui? Não dá pra ver? Não dá. Tá indo, amor? Você começou agora? Ah, tá. Eles estão tentando encher o colchão com negócio de encher bicicleta. Ó. Amor, tem que encher essa porra, senão a gente tá fundido. Ela tem que ir mais rápido, porque senão não vai encher hoje. Olha. Micaela, o que você tem a dizer? Eu tenho a dizer que a gente chega tudo em cima da hora, aí dá nisso, entendeu? Cuidado, hein, que ela tá bem afiada. Você vai lá e cata o salchichona. Salsicha. Salsichinha. Com rastinho, Marcelo. Até Qual que o deu tamanho certo. disso? Não tem nem como pegar. Um dia antes deu certo o bagulho. Dá mais uma. Porque não tem faca pra abrir, né? Então tem que pegar duas. Ai! Quente pra caralho. Vou beijar alguém. Cala a boca.
Marshmallow. Quero marshmallow. Que rolê romântico, né? Esperamos. Cala a boca. Olha, que legal. Eita porra, eita porra, eita porra. Assopra. Raul, concentra. Eu não vou comer isso aqui não, se alguém quer. Tá bem. Gente, a gente tá dentro do... A gente tá dentro da nossa barraca. Olha aí. Nossa mini barraca. Nossa mini barraca. Mas, tipo, eu tava conversando com o Douglas. É bom que é bem pequenininho, porque tá um pouco frio, sabe? Vocês podem ver que a gente tá de moletom, né? Agora tá o quê? 7 graus? 6? Você tá vendo que eu vou perguntar pro comandante Hamilton. Comandante Hamilton. 14 graus. Tá 14 graus. Nossa, eu jurava que era menos de 10 graus. Tá 14. Ah, não vai descer tanto. Mínimo vai ser 9? Mínimo 9. Às Vai 4, fazer 5 horas da manhã. Mínimo 9 graus. Mas como tava tipo 21 graus, a gente tá meio que sentindo, né? A mudança de temperatura. Então eu tava conversando com o Douglas que a nossa barraca, eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui. Tcharam. Olha como tá. Meu pezinho. O pé do Douglas tá ali. Tipo, meu Tá pé já tá tocando. chutando a tenda. Mas pra mim, tipo, tá chodo, sabe? Eu acho que essa tenda é quase do meu tamanho, Esse é praticamente. pra 3 pessoas que não sejam estrangeiros, né? Porque... Será que dá pra pegar o barulho da água? Vamos ficar quieto. Ó. Cri, cri. Mas enfim, a gente não tá com frio agora, eu acho que tá bem aconchegante. Acho que a gente vai dormir gostoso hoje, porque, primeiro, o chão tá bem assim retinho, não tá igual quando a gente acampou na praia, que tava tudo tipo ondulado e tava mó ruim. Segundo, porque a gente veio preparado, a gente trouxe vários futons, dá pra ver, né? A gente tá bem acomodado aqui, né? E terceiro, o que eu ia falar terceiro? Não sei. Ah, terceiro a gente não vai passar frio, né? Provavelmente. Provavelmente. A gente vai dormir agora. Eu nem E tô a com gente tanto sono. queimou todas as nossas lenhas. É, a gente queimou todas essas Muito cedo. Tem que aprender com o carinha lá do lado, que ele foi queimando devagarinho. A gente queimou muito rápido. Mas aqui começou mais tarde também. Mas a gente vai dormir agora. Boa noite pra geral. Boa noite, até amanhã. Não trouxe balão. Bom dia. Tem? Bom dia. Vamos voltar pra casa agora. A gente dormiu bem até, né? Na verdade, bem entre aspas, pelo menos a gente não passou frio, né? Pelo menos a gente não passou frio, mas eu fiquei acordando toda hora à noite. Acho que é porque é um lugar que não tá acostumado a dormir, também na barraca e tal. Mas fora isso, a gente divertiu bastante, curtiu bastante, comeu bastante. E encontramos um lugar bem daorinha que fica de frente com o riozinho, né? Bem privado ali naquele... É um bem cantinho, né, mesmo. E agora a gente vai voltar pra casa pra tomar um banho, porque a gente não toma banho. Tá um dia sem tomar banho. Então a gente vai tomar um banhozinho e depois vamos ver o que a gente vai fazer. 1 hora da onde a gente mora, esse lugar que a gente tá, né? Não precisou fazer reserva. A gente pagou 6.120 ienes, 4 pessoas. Então por cada uma dá mais ou menos uns 1.500, né? Por pessoa. Por não precisar fazer reserva, eu achei bem barato. É bem legal, tem tudo, tipo, preparado, né? Só não tem o banheiro meio limpo, mas é jogar, né? Porque é acampamento, né? Então... eu vou deixar o nome do local na descrição do vídeo pra vocês, se vocês quiserem vir passear aqui. Gente, tem um bode. Olha só.